olha só, eu troquei de poltrona aqui. O carro tá indo vazio, né? A gente não vai parar mais em nenhum lugar para fazer embarque. Então, passei mais para cá atrás aqui para ter uma visão melhor para vocês aí.
pessoal, chegamos à nossa primeira parada para lanche aqui no Crossville em Perdões. Falta 5 para 1 hora da tarde.
pessoal, parece que teve um acidente na pista ali. Estamos em Pouso Alegre e tá sem previsão de liberação, então não vamos chegar no horário previsto. Vamos ver aqui onde que a gente tá mesmo. Estamos em Pouso Alegre mesmo. E tá tudo parado. Agora, haja paciência. Bom, pessoal, parece que liberou. Então, vambora. Parece que tava num tal de siga e pare. Travaram o lado de lá também.
pessoal, estamos chegando aqui na parada de Camanducaia, alto custo 130.
Bom, pessoal, chegamos aqui em São Paulo. Falta 5 para 7 da noite. E vamos lá, né? Estamos a caminho do terminal rodoviário do Tietê. Passinho de capetida.